Como sabe, cada vez é mais difícil conseguir mais alcance através de páginas no Facebook. Estamos a lançar um novo curso de Facebook Marketing com todas as atualizações importantes para obter mais alcance na sua página no Facebook, portanto com os seus seguidores, com os seus fãs. Vamos ver como criar uma boa estratégia social através da sua página no Facebook, como é que pode criar conteúdos atrativos em imagem, texto e vídeo, como é que pode personalizar a sua página no Facebook com aplicações para que os separadores tenham todos os conteúdos digitais que precisa, como também dinamizar passatempos, como é que pode monitorizar as estatísticas e fazer publicidade eficiente, integrar com o seu website, integrar com outras redes sociais, como é que pode comunicar eficientemente, vender mais através do Facebook e canalizar visitas para o seu website. Isto e muito mais vai ser abordado no curso online de Facebook Marketing, em que já se pode inscrever no link neste vídeo.